Quando a solidão bate à porta, a depressão, o abandono nos fazem companhia, os amigos nos traem, não se há mais força para prosseguir. Uma palavra pode mudar tudo. Uma palavra pode mudar tudo, pois as boas palavras fortalecem até os ossos. Momento de reflexão com o apóstolo Agenor Duque. A você que acompanha a transmissão desde o início, eu comecei falando acerca, queria que colocasse o endereço de todas as sedes estaduais, né? E as regionais, porque em todas as portas serão feitas, todas as calçadas, já que nos proíbem de realizar culto na rua, desculpa, na igreja, a rua é pública. Então estaremos fazendo esse ato profético que foi realizado já essa semana, e nós vamos fazer domingo, separando um do outro, tá? De calçada, na calçada, quem puder estar vestido de pano de saco, quem tem a bandeira do Brasil, a camisa do Brasil, venha, nós vamos ler o Salmo 91 e vamos orar por essa nação, 9 até as 9:30 da manhã, tá bom? Os obreiros, os pastores são imprescindíveis para separar as pessoas, espalhando pela calçada. Enquanto eu falo, se você quiser rolar aí, amigão, rapidinho, abre aí, Apocalipse capítulo 13, por gentileza, Apocalipse capítulo 13, tem as imagens do VT de domingo? Tem, produção? Enquanto eu falo, para a pessoa entender que não vai ser aquela aglomeração de pessoas, teria como colocar enquanto eu falo? Isso. Então vai ser um, ele deu um exemplo aí com o Vitor, né? Deu exemplo com outro pessoal da intercessão, né? Então vai ser um ato a céu aberto aí, ó. Você vê um irmão afastado do outro, para não dizer que tem aglomeração. Eu não quero mais falar de política. Se fosse falar de política, eu ia mostrar o Bolsodória, né? Ele mostrando aí a inauguração com mais de 10, 15 mil pessoas. Ia mostrar a empresa dele, que tá todo vapor aí, trabalhando 11 mil funcionários. Então vai ser assim, como você tá vendo nas imagens, não só aqui no Brás, o Bispo Bass, o Elton Bass, aí no Rio de Janeiro, o Bispo Elton aí na Bahia, o Bispo Wilker aí em Curitiba, o Pastor Luiz Fernando aí em Porto Alegre, o pastor Williams lá em Campinas, cada pastor no seu devido estado, em Jundiaí, não pode abrir igreja, né? Então, vamos na calçada, vamos clamar. Se esse povo que se chama, diz GC, se esse povo que se chama pelo meu nome me buscar, aê, 2 Crônicas 7,14. Então, eu ouvirei do céu, perdoarei os seus pecados, sararei a sua terra. O motivo da minha fala, me perdoe por não estar de terno, obrigado, produção, já deu para entender já. O motivo de eu não estar de terno, não estar de gravata, aqui, e se possível, mais uma coisa, de pão de saco. Não importa a placa, a religião ou a denominação, ok? O motivo de eu estar aqui, repito mais uma vez, você que entrou agora, é porque eu estou vendo tanto profeta, e eu creio em profecia, eu aceitei Jesus, eu tinha 9 anos de idade, um beijo para minha mãe, para minha família, certo? Agora tá bom, Ara, funcionou hoje, ligaram agora. Reginaldo, é uma benção. É porque eu tô vendo tanta gente, é que nem aquele, não sei se você chegou a receber aquele áudio no WhatsApp, e fala o padre, e vai na buzina, e toca a panela, e canta pra isso, e canta pra aquilo, recebeu? Né? Então é tanta bobagem que a gente ouve, tanta desgraça, e solta o Dória, e prende o presidente, hashtag sai isso, então, hashtag aquilo outro, hashtag aquilo outro, e sai o Bolsonaro, e sai o fora Dória, e não sei o quê, blá, blá. Então você não sabe mais. Então, e eu tô vendo muitas pessoas, em nome de Deus, fazerem falsas afirmações, que nós estamos já no quarto selo. Nem o primeiro foi aberto. O Bispo Vida estiver por aí, quiser participar, o áudio me ajudando vai ser fácil e melhor de explicar. Há pessoas afirmando que Cristo vem na Páscoa, que o arrebatamento está perto. Eu comecei aqui a programação lendo, se o bispo puder ler só mais uma vez, que há muitas pessoas que sintonizaram. Tem pessoas afirmando, eu repito, desculpa não estourar o áudio, tem pessoas afirmando que a volta de Cristo será agora na Páscoa. Mas Jesus deixou bem claro quanto esse dia, o grande dia, nem ele sabe, só o Pai. Eu sei que para tu que não crê na Santíssima Trindade é complicado não crer no Pai, no Filho e no Espírito Santo.
Mas quando perguntaram... Achou aí, meu bispo, por favor? A paz do Senhor mais uma vez. Leia o texto, por favor. Mateus capítulo 24, versículo 36. Mas a respeito daquele dia e hora, ninguém sabe. Isso é Jesus dizendo. Isso é Jesus dizendo. Nem os anjos dos céus, nem o Filho, senão o Pai. O próprio Jesus disse que nem ele sabe. Só Adonai, só Hashem, só o Eterno. É isso, bispo? Exatamente. Pois assim como foi nos dias de Noé... Aí ele dá sinais. Também será... Peraí, no dia de Noé estava todo mundo festejando, dando em casamento. E se o ladrão, o pai de família, soubesse a hora que vem o ladrão, ele vigiaria. Nesse momento que a gente está vendo, como diz aí... como é que chama aquele rapaz que você jogou o negócio dele lá? Siqueira Júnior. Agora até o ímpio está dizendo, não sei, eu até mandei para ali aí. Ô, Jesus... Ou até aquele que diz ateu, diz, oh, meu Deus, tem compaixão. Você não acha que Deus ia deixar também, né? Vamos botar um pouquinho aqui o peso na balança, que Deus ia deixar vocês escarnecer nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o diabo matando Jesus, né? Né? O homossexual banalizaram, né? Pegaram pesado no carnaval, né? Isso aí não pode deixar, hein? A Globo que tanto convidou as pessoas para vir no carnaval e que agora tá dizendo, fica em casa, fica em casa. Vocês já sabiam, né? Vocês já sabiam, já botei meta a falar aqui, já botei várias pessoas para dizerem, já confirmei, vocês já sabiam que tinha, né? Achou aí o Siqueira, não? Achou o Siqueira falando? Né? Põe aí para você ver, por favor, põe o áudio. Mas põe áudio, põe áudio. Põe áudio e mostra o Instagram, põe áudio. Da China, onde começou em setembro, viu? Vai lá, leia, setembro. Janeiro já sabia que existia no Brasil. Aquele médico famoso que gravou o vídeo e ontem no Fantástico mandou deletar. Vocês viram? Não, não é? Se informem. Em janeiro já estava aqui o vírus. Mas tu sabe por que não parou? Por causa do carnaval! É muita grana no carnaval, é Globo, beleza! E lá vou eu, lá vou eu, lá na tristeza, o carnaval aqui, e o povo que se arrume depois, agora eu vou me ler, lá vou eu, lá vou, e que se inteira, irmão. O carnaval. A senhora arrasando. Se lasque. O carnaval, onde se ganha muito dinheiro, aquela emissora... Eu não posso deixar de falar, porque eu tô vendo agora muito ateu se convertendo, lembrando que Jesus existe. Porque zombaram tanto no carnaval de Deus, de Jesus, na parada gay, tiraram tanta onda com nossa religião, com nosso Jesus, com nosso Deus Todo-Poderoso, aquele porta dos fundos, chamando Jesus de gay. Fizeram tanta presepada, eu só espero que você que participou, achou lindo, engraçado, aquela palhaçada, aquela molecagem de vocês, que ele vai ter dó de você. Ele é soberano e é bondoso. Quero ver você agora, você mesmo. Aquele criador, Satanás matando Jesus no carnaval, enfiou o crucifixo no caneco, na parada gay, mexeram tanto com Jesus Cristo, mexeram tanto com Deus, nosso Deus. Será que agora vocês vão repensar? Será que agora é hora de dizer, meu Deus, só lembram na hora da dor, né? Quando tiver tudo bem, meus amigos valem tudo. Na hora da dor, meu Deus, o que é isso? Meu Jesus, é igual polícia, bombeiro, viu fogo, liga pro bombeiro, né? Eu volto já. Alguém diz, não vai pregar, já tô pregando, isso é introdução. Continua lendo o texto, bispo, por favor. Onde o senhor parou? Versículo 37. Pois assim como foi nos dias de Noé, também será... Um minuto só, não interrompendo o senhor. Como foi os dias de Noé? Um pouquinho de luz mais na câmera. Quando vocês querem, você fica até um pouco mais branco, mas o Gaspar, rapazinho. O de Noé, as pessoas davam em casamento, festejavam, era orgia. Agora, como disse Siqueira Júnior, eu gosto de pregar minha linguagem. Eu não sou, né, tão erudito, né, não falar... Mas agora tá todo mundo chamando, oh meu Deus, oh meu... Se Jesus volta agora, tá todo mundo arrependidinho, arquebrantadinho, todo mundo com medo, né? Todo mundo tremendo. Então ele tá dando dica, ele tá ensinando. Olha, repara, vai ser como nos dias de Noé. Continua, meu bispo, continue, continue. Assim também será a vinda do Filho do Homem, porquanto assim como nos dias anteriores ao dilúvio, comiam e bebiam. Então agora não é o de festa. Casavam e davam-se em casamento. Ah, então vai ser numa época em que ninguém espera. Ok. Até o dia em que Noé entrou na arca. Noé pregava. A gente prega, Jesus está voltando. Jesus está voltando.
E mas não... ninguém acredita. Aí dá uma gripezinha, um negócio. E quando a gente fala, a gente que eu digo, eu, um pastor, né? O próprio presidente da República, gripezinha. Lembrando que quem foi, as pessoas sentam a lenha em presidente Jair Bolsonaro, a pessoa, primeira pessoa, quando ele fala isso, devemos lembrar que a primeira pessoa a falar esse nome, gripezinha, foi Drauzio Varela. Vai lá, que ele mandou deletar, apagar. Quem é a primeira pessoa a falar sobre gripezinha, chamar o coronavírus, eu, a Globo apagou. Mas eu tenho essa matéria aí guardadinha. Eu tenho e não lhe dou. Vocês deletaram, mas eu tenho. O senhor foi o primeiro a falar que era uma gripezinha. Aí agora dá todo mundo com medo. Mas a vinda de Nosso Senhor será como nos dias de Noé. Continua, meu bispo. E não o perceberam, senão quando veio o dilúvio e os levou a todos, assim também será a vinda do Filho do Homem. Então dois estarão no campo. Aí é o arrebatamento. E um será tomado debaixo do outro. Duas estarão trabalhando no moinho, e uma será tomada e deixada a outra. Portanto, vigiais, porque não sabeis... Ah, não sabe. Jesus dizendo, só que nós devemos vigiar. Mas... não sabeis em que dia vem o vosso Senhor. Mas considerai isto. Se o Pai... soubesse a hora. Soubesse a hora. Viria e dirão, vigiaria e não deixaria que fosse arrombada a sua casa. Obrigado, bispo. Porquanto assim será a vinda do Filho do Homem. Só leia só mais uma vez o versículo, lá em cima, quando ele disse. E aí você vem comigo aqui. Apocalipse capítulo 13, no verso 11. Agora a chapa vai esquentar. Agora a chapa vai esquentar. É, prepara um fundo forte, tá? E tu aí, amigão, prepara para mim aquele depois, no final, aquele vídeo quando o pastor tá pregando e o povo é arrebatado. Jesus poderia voltar, se o Rolinho estiver ouvindo, sabe? Jesus poderia voltar hoje, Jesus poderia voltar amanhã. Ou até mesmo agora. Então, não confunda, porque eu sei, só leia mais uma vez, desculpa da minha insistência, quando é esse dia, ninguém sabe. Nem o filho, somente o pai. Só mais uma vez, por favor, o texto e o versículo. Mateus capítulo de número 24. Marca aí, pastor, marca aí, bispo, marca aí, obreiro. Tu que é da oração, que é do monte, marca aí. Porque amanhã alguém vem com conversa fiada, teve um sonho. Eu creio, mas tem que ter contexto. Tem que ter contexto, tem que ter base. Não que Jesus falou pra mim. Mas como é que Jesus falou pra ti, se ele mesmo já disse que nem ele sabe? Leia aí, bispo. Mateus capítulo 24, versículo 36. Mateus 24? 36. Mas a respeito daquele dia e hora, ninguém sabe. Isso é Jesus dizendo. Jesus dizendo. Nem os anjos dos céus, nem o filho, senão o pai. Ah, tá. Obrigado, bispo. Fica comigo aí. A Bíblia fala em Apocalipse capítulo 13. Por favor, produção querida. A besta que emerge da terra. Vi ainda outra besta emergir da terra. Possuía dois chifres, parecendo... um fundo bem calminho, por favor. Eu gosto de pregar com aquilo lá que tu sabe. O cordeiro. Parecendo. Atenção, grifa aí. Não é o cordeiro. Parece o cordeiro. Continua aqui. Vamos lá. Mas falava como dragão. Opa, entendeu já, né? Exerce toda a autoridade da primeira besta. Vem. Na sua presença, faz como que a terra e seus habitantes adorem a primeira besta, cuja a ferida mortal fora curada. Também continua a produção. Que medo é esse, macho? 13. Opera grandes sinais no céu, de maneira que até fogo faz descer a terra. Atenção, diante dos olhos dos homens. Ah, ok. Seduz os habitantes sobre, não é os que estão arrebatados, sobre a terra, por causa dos sinais que foi dado, executar diante da besta, dizendo aos que habitam sobre a terra,
façam uma imagem à besta, aquela que, ferida, escapar, sobreviveu. Aquele que escapar da ferida, sobreviveu. E lhe foi dado comunicar fôlego à imagem da besta, para que não somente a imagem falasse, como ainda fizesse morrer, quantos não adorassem a imagem da besta. Aos pequenos, os grandes, os ricos, os pobres, os livres, os escravos. Atenção, fez que seja dada uma certa marca. Atenção, produção, que nós já temos essa matéria. Como será implantada na mão direita, aí, Reginaldo, e sobre a fronte, ou na mão direita, ou sobre a fronte. Atenção, muitas pessoas, o momento é propício. E segundo a ciência, e nós temos essa matéria aqui, obreiros, pastores, membros, irmãos, oficiais, que o único local onde esse chip se adapta sem trazer nenhuma reação negativa ao corpo é a testa, a fronte ou a mão direita. Vou lhe provar com matéria e ciência, tá? Continua aqui. Eu sei, rapaz, eu creio em profecia, mas sem abusar, ok? Sem abusar. Vamos lá, por favor. Para que ninguém possa comprar ou vender, senão aquele que tem a marca, o nome da besta, ou o número do seu nome. Aqui, ei, aqui eu finalizo, tá? Foco no foco. Só pode... Vamos voltar ao 17? Vamos voltar ao 17? Sobe um pouquinho com vontade aí. Fecha aqui o zoom. Para que ninguém possa comprar... Tu veio muito macho. Volta um pouquinho. Se não comprar ou vender. Se não aquele que tem a marca ou o nome da besta. Ou o número do seu nome. Aqui está a sabedoria. Aquele que tem entendimento, calcule. Então, antes de entregar a profecia, tu calcula. Pois o número do homem ou da besta, o número é 666. Até aqui. Presta atenção. Eu não vou abordar o tema sobre a igreja passar pela tribulação ou pós-tribulação. Existem vários exegetas, vários homens doutores respeitados, dos quais eu não quero mencionar para não ferir esses homens que merecem nosso respeito. Não há um conselho fundamentado. Eu e a minha fé e muitas pessoas que para mim são referência dizem que a igreja não passará pelo período do sem retorno, da tribulação. Mas também, eu não posso ser aqui neófito, ou leigo, ou uma pessoa sem sabedoria, para não lhe provar, foi muito, lhe provar que existem bases bíblicas que a igreja passará pela tribulação, na terra. Existem duas vertentes. Eu e muitos homens, que a sabedoria deles é de tzadik, de sábios, doutores escatologistas, que revelam e trazem o contexto. A Bíblia foi escrita em três linguagens: alegórica, figurativa e literária. Muitos escatologistas que estudam acerca, muitos homens exegetas, doutores da religião, muitos teólogos, e assim como eu, acreditamos que a igreja não passará pelo período da grande tribulação. Cremos no arrebatamento. Muitos também não acreditam que a igreja vai ser arrebatada. Acreditam que a igreja vai passar. Acreditam sim no arrebatamento da igreja, mas não acreditam que a igreja será poupada, que a igreja passará pelo princípio, nós já estamos agora, mas passará pelo período de tribulação, não da grande tribulação, que eu vou falar sobre isso agora. Aumenta o rádio, aumenta o que você estiver assistindo aí, para você não dormir, porque hoje o tempero está quente, é de baiano. Presta atenção. O antissemitismo,
que é o antissemitismo? São aquelas pessoas, como aquelas pessoas que até hoje, não sei se o nosso querido Washington vai saber falar, ou o doutor Ivan Scalabrin está aí, que usam aquela símbolo nazista, mas tem o nome daquela cruz, que eu esqueci, meio cruzada assim, né? O Fernando sabe, muito bom de história, né? Só, Ivan não sabe não, pô, tô brincando. Né? Eu sei que os nazistas, as pessoas que eu... Pode falar aí no microfone, Ivan, sabe falar. Suástica. Isso, falei que o Fernando é bom. Muitos desses odeiam, né? Odeiam, os judeus odeiam, né? Cristãos, negros. E o que é o anticristo? Bora lá pra Hebreus, a galeria, hã? Pera aí. Opa, a galeria dos heróis da fé. Aí eu disse pra você no começo da mensagem, pastor, membro, obreiro, hã? Que já Moisés falava, Reginaldo, pastores, bispos, de Cristo. A galeria dos heróis da fé, Hebreus capítulo 11. Marca aí, verso 23. Pela fé, Moisés, nascido, foi ocultado por seus pais durante 3 meses. Porque viram que a criança era formosa. Também não podiam, amedrontados por decreto do rei. O rei aqui é Faraó, ok? O rei aqui é Faraó. Pela fé, Moisés, quando já homem, recusou ser chamado filho da filha de Faraó, certo? Batia, que era a mãe de Moshe, de Moisés, de criação. Preferindo ser maltratado junto com o seu povo, o povo de Deus, a usufruir os prazeres transitórios do pecado. Agora o 26 é a parte da glória, o negócio está desviado. Porquanto considerou o opróbrio de Cristo. Ó, considerou o opróbrio de Cristo por maiores riquezas, que queria até que o Fernando, para não ferir o texto, alguém dos senhores está aí me auxiliando hoje, adentrasse ao, eu sei dizer de qual é salteado, mas de uma maneira bem reta, o que significa dentro, sabemos que é vergonha, sabemos que opróbrio, né? Veja no Aurélio, abre aí o livro daí, opróbrio, sabemos que é vergonha, rejeitado, por quando ele se considerou como Cristo, que foi humilhado, Reginaldo. Quer dizer que Moisés é uma tipologia de Cristo, que libertou o povo da mão de Faraó, Cristo, por isso que a Páscoa para os judeus, por favor, pastor Fernando, a palavra opróbrio. Substantivo masculino. Mais alto? Substantivo masculino. Grande desonra pública, degradação social, ignomia, vergonha e vexame. Caráter daquilo que humilha, degrada, estado ou condição que revela alto grau de baixeza, torpeza e abjeção e degradação. Se não fora isso que Cristo foi na cruz, opróbrio, humilhado, envergonhado. Ele não tinha aquele paninho branco que a igreja católica põe na parte íntima. Jesus estava nu, humilhado. Então Moisés já sofria a perseguição do anticristo. Produção, por favor, vem comigo. Já sofria a perseguição do anticristo, o opróbrio de Cristo, por maiores riquezas do tesouro do Egito, porque contemplava o galardão. Quer dizer que Moisés, lá atrás, mas apóstolo, Moisés, sim, está escrito, é Bíblia. Eu creio em profecia, creio em manto, mas estou dizendo sobre o anti... Há o anticristo. Calma! O anticristo, um campo, um tempo, um território está sendo preparado para o anticristo. E a perseguição, meus irmãos, não vem de agora. A perseguição já deu-se em vários tempos, ok? Eu até mandei aí, porque a Bíblia nos fala, e eu vou ler daqui a pouquinho, Apocalipse capítulo 10. Se você acompanha, a Bíblia nos fala sobre os 7 chifres. Eu não sei se o meu querido amigo Ronaldo conseguiu colocar aí a... Para você entender
sobre o anticristo. Aê! Para você entender sobre o anticristo, ok? Ah, quero entender sobre o anticristo. Então, bora junto, ok? Para você entender sobre o anticristo, tá aí. Essa é a visão que o profeta Daniel, certo? Tem no capítulo 2. Se o meu querido amigo pastor Fernando tiver a Bíblia, ou você que está em casa, obreiro, pastor, quiser acompanhar o estudo e quiser ler Daniel, capítulo 2, Reginaldo quiser abrir, capítulo 2, no versículo 34, por favor. Então, aí começa a cabeça. Lembra da visão dos sete chifres? A primeira é a parte da cabeça. É Daniel, profeta Daniel, que é como um livro de Apocalipse, ok? Traz a revelação, o livro da revelação para o povo Yehudim. Lembrando que a Bíblia foi escrita pelos judeus, exceto Lucas e Atos. Daniel capítulo 2, verso 34, por favor, meu pastor Fernando. Então, ele fala sobre uma visão que o Senhor dá a ele. O Senhor fala com o profeta Daniel, ok? Aleluia. E o Senhor revela a ele... Está valendo aqui, apóstolo, não complementando o seu texto? Achou, né, bispo? Então vamos lá, o senhor vai ler. Deixa eu ler, só para não sair do contexto, o senhor lê na sequência. Fala, bispo. Daniel 2... 34. Quando estavas olhando, uma pedra foi cortada, sem auxílio de mãos. Feriu a estátua nos pés de ferro e de barro e os esmiuçou. Então foi juntamente esmiuçado o ferro, o barro, o bronze, a prata e o ouro, os quais se fizeram... Até o 35 só, tá? Os quais se fizeram com a palha das eiras, do estio, e o vento os levou... E dele não se viram mais vestígios. Mas a pedra que a feriu, essa estátua, se tornou em grande montanha que encheu toda a terra. Observe o que o bispo está falando. Entornou-se uma grande montanha. Essa pedra, que eu vou te explicar que pedra é essa, ok? Nós tivemos vários impérios, ok? Lê só mais um versículo, porque agora eu vou explicar e exaurir o texto. O que tem de gente falando que é o quarto selo, é o coronavírus, pelo amor de Deus. Leia só mais um versículo. Daniel 2, 44. Só o verso vai mudar. É mesmo capítulo. Todo o capítulo 2, meus irmãos, quiser tirar foto. Todo o capítulo 2, né? Todo o capítulo 2, todo o capítulo 2 fala sobre a estátua, da revelação que ele tem. A bispo está dizendo que está caindo a live. Não sei se está caindo, se não está. Leia o verso 44 aí, por favor. Por gentileza. Mas nos dias destes reis, o Deus do céu suscitará um reino que não será jamais destruído. Este reino não passará. Este reino não passará. Lê mais uma vez, por favor, profeta. Leia. Mas nos dias desses reis, o Deus do céu suscitará um reino que não será jamais destruído. Oh. Este reino não passará a outro povo. Esmiuçará e consumirá todos estes reinos, mas ele mesmo subsistirá para sempre. Ou seja, a cabeça, o Império Medo-Persa, que é aquela de Esther, né? Os medos e os persas, ok? É o peitoral, o peito de prata. O Império Grego é o bronze, né? É. Tirei agora para mostrar onde é que tá. É a saia. Tirei. Isso, as pernas, ok? Desculpa. É o ventre, as coxas. É o Império Grego. As pernas. Agora dobre atenção aqui em mim que já vou falar, certo? Quando João está falando sobre o mesmo, João está vivendo que império? O romano, certo? Quem é que manda João para morrer na ilha de Patmos? Se você não prestar atenção, você vai cair em loucura. Na época de João, volta a estátua, só mais uma vez, por favor.
por favor. E o bispo vai ler o verso 36. Desculpa, 35. Daniel 2, 35. Era o Império Romano. Agora, desce, vamos lá, bispo, o verso 35. Então foi juntamente esmiuçado o ferro, o barro... Então quer dizer que, lembra que a Roma, nos tempos de Jesus, Fernando, irmãos, Jesus foi sentenciado pelos romanos. Os romanos dominaram, hã? A terra, hã? Os romanos, a época do Império Romano, onde Roma, a grande Roma, onde se falava grego, hã? Onde os gregos, os medos, os persas, hã? Onde dominava o grande império, ok? Então caiu do céu uma pedra, lê mais uma vez só, bispo, por favor, senão a pessoa não vai entender, e a pessoa pode falar que eu falo muito, só não pode gostar, que a pessoa não entende o que eu prego. Então até a parte que Daniel, pastor Reginaldo, está falando das pernas, certo? Que é o império de ferro, lá ele fala que é ferro. Veja, na época, lá de cima, na época, não tinha ainda as carroças, as espadas de ferro. Vamos lá, bispo, verso 35. Então foi juntamente esmiuçado o ferro, o barro, o bronze, a prata, o ouro, os quais se fizeram como palha das eiras no estio. E o vento os levou, e deles não se viram mais vestígios. Opa! Então quer dizer que Deus estava revelando a Daniel, naquela revelação que ele tivera, voltando lá em cima, a cabeça, o ouro, foi o Império Babilônico, né? Depois daquele império, que são sete, eu vou falar para você, o Medo-Persa, que é na época de Esther, Babilônio, na época de Nabucodonosor, invadiu Jerusalém, destruiu o templo, levou todo o ouro, os gregos, os romanos que invadiram Jerusalém e dominaram uma boa parte do mundo, desceu um fogo, a pedra, né? E destruiu tudo, continua, bispo. Mas a pedra que feriu a estátua se tornou em grande montanha que encheu toda a terra. Ok. Este é o sonho e também a sua interpretação que diremos ao rei. Ok. Então, o que é? Obrigado, produção. Põe aquela outra foto, não ficou muito nítida, mas você colocou agora mesmo. Então, daí, os tempos. Tira o QR Code, senão a pessoa não consegue entender. Primeiro está lá, a Babilônia era a cabeça, era o ouro. Essa estátua da Nabucodonosor, o Império Medo-Persa, tempo de Esther, os gregos, certo? Da cintura, o Império Romano, nos tempos de Cristo. Obrigado, produção. Corta para mim um minutinho. No dia que João recebe isso, quem dominava? Os romanos. Ele disse, vai cair uma pedra. Agora volta a primeira foto do Nabucodonosor, da estátua. Você vê nos pés da imagem, mostra pelo Instagram. Os pés, a Europa na situação de Roma, dividida. Ok? Obrigado, produção querida. Vem aqui pra mim, por favor. Mostra lá na televisão, lá, o amigo. Você vai mostrar esse aqui, ó. Foi pra dirigir tudo, não adianta também, né, produção? Aqui é um livro antigo da Roma, como era, no seu poderio, ok? E hoje, como está? Como era, na sua grandeza. Só lembrando que essas obras de arte, todas elas, e esse mármore aqui hoje se encontra dentro do Vaticano, tá? Como era, como estás. Se o bispo ler mais uma vez o verso 35 e não ficar chato. Quem dominava, põe mais uma vez aquela foto da estátua de Nabucodonosor, sem aquele monte de letra, só explicando. A pedra que caíra iria destruir. Então a pedra caiu e o Império Romano foi destruído. Levantou-se grande montanha, que hoje é a União Europeia, que eu vou te explicar agora. Lê só mais uma vez, por favor, sem ser insistente, o verso 35, por favor. Lembrando, quando ele está falando sobre isso, ele está falando, certo? Que o Império Romano seria destruído. Vai lá, bispão. Então foi juntamente esmiuçado o ferro, o barro, o bronze, a prata e o ouro, aos quais se fizeram como palha das eiras. Então, peraí. Lê devagarzinho, bem devagarzinho mesmo. Então... Aqui, agora você vai mostrar o livro aqui, ó. Da Roma, que era o poderio, que era bonito, que era com ouro, com prata. Lê devagarzinho, meu bispo. Leia, por favor, leia. Então, foi juntamente esmiuçado. Isso. O ferro, o barro, o bronze... É isso aqui que eu quero mostrar. A prata
e o ouro, os quais se fizeram como as palhas das eiras no estio, e o vento os levou, e deles não se viram mais vestígios. Ah, não, ó, ó como é que era, bispo, ó. Ó como é que era, ó, Fernando, ó. Ó como é que era, ó. Aí, ó, ó, ó como é que é hoje, ó. Ó, acabou, ó. Tá vendo, ó. Era assim, ó, ó. Era, opa. Era assim, ó, certo? Acabou, certo? E Roma dominou o mundo. Ou boa parte do mesmo. Ó como é que era o Coliseu, ó. Ó como é que era, ó. Põe a foto que vocês botaram aí, ó. Era assim, ó, fechadinho. É, ó, hoje tá assim. Então, aí você tá começando a entender agora sobre a revelação que Deus dera a Daniel, ok? Ó, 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 só mais uma foto pra não ficar sendo chato. Vem, produção, vem. Ó como é que era dentro, Reginaldo, ó. Ó, bispo, ó, ó, pastor, ó como é que era. Ó como é que é hoje, ó, ó, ó. Então Deus, a Daniel, dizia, vai ser destruído o ouro, vai ser... E essa visão, quem é que tinha os carros de ferro, as carruagens, as espadas? Quem tinha? O Império Romano. Até aqui, acho que deu pra entender, não deu, Reginaldo? Não deu, bispo? Acho que deu pra entender, né? Sim, senhor. É o que eu gosto desse cara, sou meio... Não sou um grande orador, mas também eu não gosto que a pessoa fale, ah, eu não entendi o que ele falou. Pode até falar que eu demoro. Ok. Existiam... Então, desde a época de Jesus, já existiam a perseguição, o anticristo, que já se manifestou desde a época do Império Egípcio, os assírios, certo? Os babilônicos, que levaram o Judá, que aí entrou, volta lá a estátua, volta lá a estátua, volta lá a estátua, isso, volta lá a estátua, volta lá a estátua. Aí já entra a Babilônia, que levou o reino de Judá. Lembra de Esté? Os impérios Medo-Persa, os gregos. E na época de Cristo, é os romanos. E a época de ferro, que o bispo acabou de citar, mostra fragilidade, né? Um tempo de fraqueza, um tempo de barro, de fraqueza. Continua comigo aqui. Vem pra cá, produção. Obrigado. Dobre atenção, por favor, que agora a chapa esquenta mais ainda. Acredito que tudo que eu falei até agora foi introdução. Mas também já me aproximo do fim, porque alguns dos senhores estão cansados. E eu não quero ser enfadonho. Apocalipse 17, verso 8. Por favor, vem comigo. A besta que viste... É hoje? A besta que viste era... Presta atenção que é complicado. E não é, era e não é, esta, para emergir do abismo. E tu sabes, não é possível que tu é um cristão e não sabe quem é que está no abismo. E caminha para a destruição. Aqueles que habitam sobre a terra, é aqui a base que muitos, calma, escatologistas, sobe um pouquinho, está muito apressado, sobe só um pouquinho a câmera. Isso, parou. Aqui muitos que estudam sobre o Apocalipse, sobre o livro de Daniel, os escatologistas tomam como base que a igreja ficará e passará pelo período da tribulação. Qual base? A besta que viste não era, é esta, para emergir do abismo e caminha para a destruição. E aqueles que habitam na terra, cujos nomes não foram escritos no livro da vida desde a fundação do mundo, se admiraram vendo a besta que era e não é, mas aparecerá. Aqui está o sentido. Quem tem sabedoria, dobre atenção, por favor. Só me diga, eu vou frisar aqui, para você entender a volta que eu dei para ir lá em Roma. Por favor. Ok? Ok. São... Eita, agora tu prepara aquela foto que agora eu vou apanhar, mas que nem pandeiro no samba. Né? Mas eu não tenho medo de falar a verdade. Aquela foto que existe uma única cidade, que é o menor país do mundo, que está único. Presta atenção. Há a possibilidade de um único país ter fundado em cima de sete montanhas? Calma que a fotografia tu já vai pôr no ar. Tu já botasse antes da hora, segura o reggae, que tu já vai colocar já. Por favor.
ok? Deixa eu só frisar aqui para não dizer que eu estou falando bobagem. Ok, vamos lá, o 9. Por favor, vamos lá, produção. Por favor, produção. Por favor, produção. Por favor, produção, o 9. Aqui está o sentido. Quem tem sabedoria, as 7 cabeças são 7 montes nos quais a mulher está sentada. São também 7 reis, dos quais caíram 5. Já vou explicar qual foi os 5 que caíram. Um existe e outros ainda não chegou. E quando chegar, tem de durar um pouco. E a besta, que era e não é, também, aqui é que vai esquentar. Ele é o 8º rei e procede do... Opa, aqui você tem que prestar atenção. Ok? Se tu não entender isso aqui, desde a hora, pastor, obreiro, membro, irmão, crente, seja você quem não for, se tu não entender isso aqui, a nossa conversa de hoje foi à toa. 8 virado 7, ok? O 8º vai vindo 7 e caminha para a destruição. Calma que nós já vai chegar lá. Isso. Só 2 versículos, mas você tem que prestar atenção. Marca que você vai entender hoje. Nunca mais ninguém te engana. Continua, vem. Dos quais caíram 5. Um existe e outro ainda não chegou. E quando chegar, tem que durar um pouco. E a besta, que era e não é, e também, ela é 8º rei, que procede do 7. Espera aí. Corta para mim. Quer dizer que o 8º é o final. Você está pelo Instagram, pela rede social, pela TV. Quer dizer, Fernando, que a Bíblia está dizendo que o último é o 8º. Só que o texto, vem aqui comigo na caneta, conterrâneo. O 8, Reginaldo, o 8º, ele vem daqui. A besta que era e não é. O 8º vai vir dos 7, procede dos 7 e caminha para a destruição. Vou ler só mais uma vez. Eu não estou entendendo. Se você entender, eu vou desenhar para você entender. O 8º rei procede dos 7 e caminha para a destruição. Aqui você vai entender. Vamos lá. O primeiro, conta comigo, egípcio. O Império Egípcio, o Egito dominou o mundo. A época dos Assírios, 2. Babilônicos, 3. Os Medos, 4. A Grécia, 5. A Roma, 6. E agora vemos os países da Europa, que estão ali cessados, como diz o texto aqui. O texto está dizendo, não sou eu que inventei, eu não li. Quer dizer, eu não escrevi, né? A Bíblia, eu só tenho a capacidade de lê-la, interpretá-la, ok? A Bíblia nos fala que a mulher, que no caso aqui tem os 10 chifres, né? Vou explicar para você. Ela está sentada sobre esses 7 chifres, que no caso são 7 montes. Apóstolo, desculpa, existe... algum lugar na Bíblia que relate isso? Sim, estou demonstrando aqui agora. A Bíblia fala que essa está montada, assentada, desculpa, a cabeça dela está assentada sobre os 7 reis, ou sobre 7 montes, ok? Existe uma cidade que é o menor país do mundo. Qual é o menor país do mundo? O Vaticano. Tem uma foto que eu lhe provo para você, ok? Eu provo para você que ela é o único país do mundo. Dá para tu colocar a foto agora, conterrâneo? Mas sem o QR Code. Sem o QR Code. O Vaticano é o único lugar do planeta que está construído sobre 7 colinas ou colinas. Tira o ao vivo também para mim poder ler, conterrâneo. Dá para tirar? Que tem uma mulher
que é a igreja no comando. Ok? Veja aí, ó. Eu até vou citar aqui os montes, os locais dos quais a mesma está ali cerçada, ok? Quero mostrar para os senhores aí que estão acompanhando a programação. Ela está, e se você inclusive, Fernando, conseguir achar para mim aí, conseguir achar para mim em hebraico, aqui, vou ler aqui, ó. Aqui. Então está aí as cidades, os locais dos quais a mesma está sitiada, localizada. Então a mulher representada em Apocalipse, que está sentada sobre sete montes, a mulher que está no comando, né, que está no centro, um único país, que é o menor, né, a colina de Quirinal, a colina de Viminal, a colina da Capatônia, da Palana, Aventina, Caelia e lá em cima a Esquina. As sete estão, são sete pequenos montes, da qual é o menor país do mundo, está alicerçado o menor país, que é o Vaticano, o menor país do mundo. Mas, apóstolo, o que tem a ver isso? Calma, amigo, tô chegando no final, homem. Só uma coisa. Após a queda dos sete, da sétima virá o oito. Por favor, por gentileza, corta para mim, produção. Acho que deu para a pessoa entender já. Como li o bispo Vitor há pouco, esse sete, né? O anticristo, já falei para você, desde lá de trás, os sete, o Egito, a Assíria, a Babilônia, que levou Judá, o Império Medo-Persa, a Grécia, na época de Cristo, Roma, e a de ferro hoje, que são a União Europeia, que o euro, querendo ou não, é a maior economia, a maior moeda do mundo hoje é o euro, ok? Ela foi rachada. Não podemos comparar cidades da Itália, cidades e lugares e países que são menor do que muitos estados aqui do nosso país. Ok. Dobre atenção. Depois de tudo isso, desse rompimento da União Europeia, começou os governos eslavos, germanos, francos, anglo-saxões, ibérios, bárbaros e os eslavos. Não estou entendendo. Dentro da União Europeia, alguns falam, os germanos falam alemão. É na União Europeia? É. A língua que se fala, os germanos falam alemão, os franceses, a língua francesa. Tem países colonizados na África que falam francês. Os anglo-saxões que falam inglês. A Espanha e Portugal falam espanhol, português de Portugal. Os elevanos, os russos, ok? Os dez dedos que Daniel vê, que é onde barro, que se despedaçavam, as dez etnias. Irmãos, a Europa já foi o berço da reforma, já foi o berço do avivamento. Hoje, a Europa é um lugar frio. Eu creio com fé em nosso Senhor e Salvador, que nós ainda vamos ver, antes do arrebatamento da igreja, um grande mover, um grande avivamento na Europa. Hoje, a Europa se encontra em uma fase crítica. A Bíblia fala que será implantado um chip. Eu não sei se você já viajou para outro país. Quando você vê o avião pousar, ainda que o teu telefone, como diz o do outro, é pai de santo, só recebe. Quando o avião pousa e você tira ele do modo avião, ele já fala, seja bem-vindo ao Egito. Seja bem-vindo. Não entendeu ainda? Eu falo devagar. Em qualquer parte do mundo tem um chip na sua mão. Ele sabe onde você está. Foi provado já, esses dias há pouco passou no Fantástico a matéria, de pessoas que procuram descobrir onde está o marido. O rapaz entrando na cama, ela está ligada, está pegando tudo aqui. Está vendo o que você fala, sabe o que você faz.
Você passa num shopping, daqui a pouco chega uma mensagem para você. Em qualquer parte do mundo, o chip está na sua mão. Você acaba de chegar no shopping e recebe a mensagem. Seja bem-vindo. Você passa, procura num site alguma coisa que te interessa. Daqui a pouco chega um e-mail justamente para você, ou um SMS, sabendo que você procura. Você vai para a Hungria, você vai para a África, quando o avião pousa, um chip que está no seu celular, já chega a mensagem para você. Seja bem-vindo à África, seja bem-vindo à Europa. Faça um plano assim, assim, assim. Então, onde você está, existe o GPS que rastreia e sabe onde você está. E que vê tudo o que você fala e que sabe o que você diz. Esses dias eu estava vendo o computador do Mark Zuckerberg, é tampado a câmera. Sabe o que você fala, sabe o que você faz, sabe o que você diz. Eu vi, passou a matéria no Fantástico, e todo mundo viu isso na internet. Sites espião, por exemplo. Tem gente me assistindo agora, através de uma pequena câmera. Sabe cada gesto que eu faço, sabe o que eu estou fazendo, sabe o que eu estou falando. Isso publicamente, fora o que você não vê. Não entendi ainda. Calma, se não entender essa agora, pelo amor de Deus, calma. Satanás já tem criado esse tempo agora, do coronavírus, que agora eu vou chegar no coronavírus para encerrar, me dá mais 5 minutos. E o diabo, Satanás, aqui as 3 câmeras, meia, aqui no meio, meia, meia. 6 é o número do homem. Arnold Schwarzenegger fez o 6º dia. O homem, a besta, é o anticristo. Quem é o antissemita aqui nessa câmera? É aquele que se opõe aos judeus. Sem, os filhos de Sem. Sem canja fé. Antissemitismo, odeio aos judeus. Anticristo, que odeiam a Cristo. É um homem. 6, o anticristo, a besta. E um governo mundial. Me diz pra mim, Fernando, obreiro, pastor, irmão, que me assiste. Um momento em meio a uma crise que nós estamos vivendo agora. Que eu vou te falar que fase nós estamos. Calma. Vou te falar agora. Que fase nós tivemos. Não sei se está no ponto. Aquele momento, aquele videozinho que mostra diversas empresas. Must happen in 5 minutes. Just wait a moment. Just wait a moment.
Então já está escrito. Inclusive, se você escreve, como eu já falei algumas vezes, produção. Se você escreve, né? Se você escreve em hebraico, assim como em romano, as letras, o X representa 10. O V representa 5. O I representa 1. O L, 50. Se você escreve home em hebraico, dá exatamente aqui, ó. Até vou provar aqui. Deixa eu mandar pra televisão, ver se eu consigo salvar isso aqui. Mas aqui, ó. Você escreve você mesmo no Google, Roma em hebraico. Lembrando que o Aleph representa 1. Você escreve Roma em hebraico. Ó, como é que fica. Roma. Escreve em hebraico. Roma. Só que em hebraico não escreve Roma. Escreve Romi. Certo? Aí você soma os números do hebraico, que o hebraico, as letras, assim como no algarismo romano, o hebraico, o Aleph representa 1, o Beit representa 2. As letras do hebraico também representam números. Então, se você escreve Roma em hebraico e lê o que está escrito, quer dizer 666. Obrigado, produção. Para encerrar a minha fala e deixar aqui a minha consideração final, e quero orar por todos os que estão comigo em comunhão, mandar um abraço a todos os pastores, todos os obreiros que estão sintonizados. A última coisa, por favor, por gentileza, desculpa a minha fala ser tão prolongada, tão insistente, vou acabar agora, prometo aos senhores. Para finalizar, Apocalipse capítulo 10, por favor. Eu disse que ia terminar e vou terminar. Por favor. A partir do verso 8. Só mais uma vez, por favor. Vamos comigo lá? 17, ok? A besta que se veste, que viste, não é, é esta que emerge do abismo e caminha para a destruição. É aquela que habita sobre a terra, cujos nomes não foram escritos no livro da vida, desde a fundação do mundo. A admiração vendo a besta que era e não é, mas aparecerá. Aqui está o sentido que tem a sabedoria. As sete cabeças, já falei no começo, quem chegou lá, eu expliquei o Egito, assírios, babilônicos, gregos e romanos. As sete cabeças, da qual a mulher está sentada, né? Está sentada. Põe lá para mim aquela foto da mulher, que é a igreja romana, o menor país do mundo, o Vaticano. Obrigado, meu pastor vai falar aí. O menor país do mundo que está sentado sobre sete montes é o Vaticano. O Vaticano é o único lugar do planeta que está construído sobre sete colinas, que tem uma mulher, a igreja, no meio de todas elas. Vê que o desenho da mulher lá ao fundo. Dá para ver lá. Continua a produção, por favor. Sete reis, dos quais cinco já caíram. Quais foram? Já falei, poxa. O império egípcio já caiu? Já. Põe lá a imagem lá, por favor. Desculpa. A imagem do Nabucodonosor, da visão da estátua. Põe lá. Põe lá, amigão. 1, 2, 3, 4, 5. Já caíram. A cabeça. 1, o peito. 2, o ventre. 3, a coxa. Desculpa. A cabeça. 1, já caiu. O Império Babilônico já caiu. O Império Persa caiu. A coxa, a Grécia caiu. Sim. As pernas. 4. A Europa. A força romana já caiu. Tá aqui, ó. Todos já caíram. Aqui, ó. Dos 7, 5 já caíram. Aqui, ó. Já caiu. Dos quais. Deixa aí a foto. Ó, aqui, ó. Se não entendeu essa de hoje, fica difícil, né, não. Dos quais 5, 1 existe. 1 existe. Volta lá a estátua. Volta lá a estátua. Volta lá a estátua. Volta lá a estátua.
Império Babilônico? Existe? Não. Império Medo-Persa? Não. Grego? Não. Pernas? Romano? O império que dominou o mundo? Não. A Europa? Existe? Sim. A União Europeia? Então, um, dois, peito. Três, quatro, cinco. A grande potência romana caiu? Sim. Um, resiste. Vamos lá. Agora o dez. Dos quais cinco já caíram. Um existe e outro ainda não chegou. Quando, na época João viu, a União Europeia não havia ainda sido e vai durar por pouco tempo. E você que está vendo já o Reino Unido, né, pastor Fernando? A Grécia se desvinculando da União Europeia. Então tá aí, eu estou mostrando para você. E para finalizar aqui, os 10 chifres, né, serão reis, mas receberam autorização sobre os reinos como uma besta, durante a hora. Então, ou seja, eu não vou entrar em méritos, mas muitos dizem ser Emmanuel Macron, né? Um grande líder, né? Se intitula, muitos têm visto a China de querer declarar-se sobre o domínio mundial. O que mais as lideranças mundiais falam, a China, Emmanuel Macron e tantos outros aí, querem a ordem mundial, já está tudo preparado, já existe. Se a produção buscar agora para me fazer oração, agora, já existe, inclusive, no Google, você pode colocar aí, não é fake news, já existe a moeda do Império Mundial, já existe o dinheiro, a nota, a moeda, já existe a nota mundial, já existe ela, o dinheiro, tudo já está preparado. Mas o que a igreja deve fazer agora? Orar. Se posicionar. Ter consciência do que estamos vivendo é o princípio das dores, do qual eu passei uma hora aqui, como eu falei aqui, desculpa. Só começa a acontecer a partir... Tudo que você está vendo, as pessoas, o último selo, o quarto selo, e isso. Então você leia Mateus capítulo 24 todinho. Lê do 8 até o 14. Marca aí, pastor, marca aí, obreiro, marca aí, irmão. Do 8 até o 14, Mateus 24. Até o 14 nós estamos vivendo. Do 15 para cima, do verso 15 para cima, aí sim, é o período que começa a abertura de selos, é o período que começa a grande tribulação. Queria aqui... Espero que as minhas palavras não tenham confundido a sua cabeça, mas que eu possa trazer a você. Por que que eu vim para cá tão indignado? Vou fazer oração por todos agora. Porque eu vi tanta gente postar. Quer falar algo, Ivan? Pode colocar o Ivan aí. Ah, você fez escrito daqui? Fecha aqui em mim, rapidinho, por favor. Fecha essa câmera aqui. Come here. Obrigado, meu pastor. Aqui, ó. Também, ó. Aí, ó. Ah, fizeram aí? Ô, benção. Fizeram lá? Aí, ó. Corona. Ok? Quem tem a sabedoria, fecha, faz a conta. Ok? Ok? Escrito? Ok. Ok. Terceira, né? Letra, né? 15. Isso no nosso alfabeto também. Não precisa nem pro hebraico. Aí depois você soma tudo. Não é? Quem tem a sabedoria? Só sempre... Todos os sinais estão aí. Aí, ó. Soma. Faça. Não tô sendo terrorista. Tô botando para você. Aí, ó. Aí. Eu não preguei outra coisa pra você, a não ser... Tô botando... Tá escrito aqui, ó. A Bíblia, ó. Vem comigo pra finalizar. Vem, produção, vem. Apocalipse 13, por favor. Aqui está a sabedoria. Aquele que tem entendimento... O que que você fez aí agora? Uma conta, não foi? Calcula! Calcula! O que que a gente fez aí agora? Mostra mais uma vez só o vídeo que vocês mostraram aí. Quem tiver sabedoria e entendimento... Nós fizemos só uma conta. Calcule, está escrito na Bíblia. A Bíblia está mandando fazer uma conta. Corta para cá, por favor.
calcula, o número da besta é 666. Então, Satanás, o anticristo, já está agindo. Mas dizer para você que isso é o último selo, está errado, irmãos. É tempo da gente ter comunhão, é tempo da gente orar, é tempo de você que está aí em casa, valorizar sua família, seus filhos. Isso vai passar. Ter tranquilidade, não ficar acusando o próximo, não ficar acusando o irmão, porque a Bíblia diz isso. Se o bispo Vida estiver ainda aí, por favor, para encerrar e a gente fazer oração. Prepara aquela canção que eu cantei com o pastor Giovanni e vamos orar. Eu vi pessoas falando muita besteira, muita bobagem, eu fiquei um pouco enfurecido, né? Só toma cuidado com uma coisa. Salvo engano, números 24, quando o Senhor disse, de 20 anos para cima vão morrer todos. Não, Êxodo, desculpa. Não, é números isso. Também não sou enciclopédia. Deus havia dito, vem para mim, Washington. De 20 anos para cima, Deus falou que ia morrer todos. Porque para cada um dia que eles murmuraram, o tempo em que os filhos de Israel permaneceram no Egito, desculpa, na terra de Canaã, o cansaço, o programa é ao vivo. Deus disse, para cada um dia de murmuração, um ano de sofrimento. Então não murmure. João, pastor Ginaldo, meus irmãos, meus pastores, bispos amados, João diz, eu vi o Senhor no alto e sublime trono. É assim que o João o relata. João o vê glorificado, no áudio, Deus está no controle de todas as coisas. E eu acredito fielmente que Deus há de guardar a sua igreja. Hoje, ali no Rio de Janeiro, se algum pastor estiver vendo e eu não receber, eu não falar, é porque eu não recebi nenhum vídeo, nenhuma foto. Na Bahia, certo? Rio de Janeiro, o Elton na Bahia, Bispo Elton Bass no Rio, aqui em São Paulo, o Lucas... Aqui, o Lucas está onde? São José dos Campos. Aqui também, não sei se o Maurício está aí, né? Fizemos um trabalho social, impusemos as mãos sobre os enfermos, demos alimento a eles, demos um café da manhã aqui na garagem. Não falaram que tinha uma imagem? Então aí, ó. Aí os moradores de rua, né? Que vieram tomar café da manhã. Está aí, pastor Ginaldo, né? Nós fizemos uso da máscara por conta de nós, poder ser que nós mesmo tá, para ninguém dizer que veio pegar doença na igreja. Nós abrimos aqui, achou, bispo? Para cada um dia de murmuração, eles vão pagar por um ano? Só tinha, falou que é um clipe, Maurício. Isso é uma foto, tá? Meu filho é o Reginaldo aí. Ah, ok. Tem áudio isso aí não, né?
só para agradecer as pessoas que ajudaram a realizar esse trabalho social, né? Lá no Rio também realizamos, também Minas Gerais, Bahia também, né? Foi uma maravilha. Tô mandando aí, ô Maurício, para você, pessoal da Bahia, pessoal do Rio. Se algum pastor aí quiser mandar Bispo Vitor, né, da oração, manda. Eu não recebi de nada. Recebi só São Paulo, Rio e Bahia. Leia o versículo, bispo, por favor, meu querido, por favor. Números capítulo 14. Números 14 o quê? Versículo 29. Leia, bispo, por favor. Neste deserto cairá o vosso cadáver, como também todos os que de vós foram contados segundo o censo, de 20 anos para cima, os que dentre vós contra mim murmurastes. Então, de 20 anos para cima, Deus falou, vão andar tudo em vão. Exato. Porque murmurar. Leia só mais um versículo, leia, bispo, por favor. Versículo 30. Não entrareis na terra a respeito da qual jurei que vos faria habitar nela, salvo Caleb, filho de Jefoné, e Josué, filho de Num. Porque neles... Mas os vossos filhos, de que dizeis, por pressa serão, farei entrar nela, e eles conhecerão a terra que vos desprezastes. Versículo 32. Porém, quanto a vós outros, os vossos cadáveres cairá neste deserto. Os vossos filhos serão pastores neste deserto 40 anos, e levarão sobre si as vossas infidelidades, até que o vosso cadáver se consuma neste deserto, segundo o número dos dias. Aí que eu quero que você fale. Que versículo é esse? 34. Números capítulo... Números capítulo 14, versículo 34. Segundo o número? Segundo o número dos dias em que espiastes a terra. Peraí, quanto tempo eles passaram lá espiando a terra? 40 dias. 40 dias. Segundo número? Segundo número que espiaste a terra 40 dias, cada dia representado um ano. Ah, então quer dizer, o tempo em que eles ficaram lá demorou 40 anos. Por quê? Porque, leia mais uma vez, isso aí no livro de história, você pode abrir a sua Bíblia, Números capítulo 20 e... Números capítulo 14. Versículo? 34. Leia. Segundo o número dos dias em que espiastes a terra... Que foi 40 dias. 40 dias. Ok, aqui entre nós todos há um conjunto num senso comum, que foi 40 dias. Leia só a última vez. Cada dia representando um ano, levarei sobre vós as vossas iniquidades 40 então, anos. Aí, ó. Números? Números, capítulo 14, versículo 34. A última fala... antes da oração. Então a pior coisa que um cristão pode fazer agora é murmurar. É abrir a boca e ficar murmurando. Porque para cada um dia de murmuração, a coisa só aumenta. A coisa só piora, não é, não? A cada dia, o Lucas acabou de mandar para mim aqui também o trabalho aqui, social, muito lindo. Tô mandando também pro Bispo Vitor aí. Pastor Sandro também. Um abraço. Aí é a Bahia, solta aí, pode ir colocando aí as imagens da Bahia. GC em cima de GC não dá certo, ok? Tem as imagens, pessoal da Bahia, Bispo Eta é um guerreiro. Então em meio a tanta coisa ruim, a tanta maldade, a tanta hipocrisia, a tanta obra de engano, a gente vê coisas boas, atos heróicos, trabalhos de crentes, servos de Deus. Parabéns aos bispos, aos pastores aí. Nós servindo café da manhã aos moradores de rua, né? As pessoas recebendo um café da manhã digno. Obrigado ao pastor Márcio Rolim, que doou os pães, doutor Hélio Monteiro. As pessoas, o Alan aqui do Braz. Um beijo para vocês todos. Aos obreiros que realizaram esse trabalho maravilhoso. Deus os abençoe. Também temos imagem ali... Do Rio, tô pedindo pro Sandro. Aí é o Wilker, aí é Curitiba, aí, ó. Olha aí, Curitiba, o Wilker. Puxa vida, o Wilker, que bacana, hein?
Glória a Deus, ó. Ó, rapaz comemorando, ó. Esse é o trabalho da igreja, ó. Ó, rapaz comendo, ó. Ninguém do governo ajudou. Ninguém, ninguém, ninguém. Só a igreja, os membros, as pessoas. Parabéns aos pastores. Amor e graça. Isso sim é amor, isso sim. Se isso não for amor. Aí, ó. Tinha uns que estavam de manhã cedo ainda bem louco. Parabéns à pastora Michele. Parabéns ao bispo Ico. Parabéns ao bispo Bas. Parabéns ao bispo Hélito. Aos pastores. Fernando. Que foi lá buscar as doações no CEASA. Como é que chama lá o rapaz? Aí é o Luquinha. Aí, ó. Ó o Luquinha. Aí. Isso aí é onde, Lucas? São José dos Campos, né? Deus abençoe. Como é que chama lá o rapaz que doa aqui do CEASA, Fê? O obreiro Celso, da Benassi. Só um pouquinho mais, que eu quase não ouvi sua voz. Obreiro Celso, da Benassi, a empresa que doa para nós todos os dias as frutas e verduras que nós distribuímos para o povo. Obrigado, Deus abençoe. Ressaltar aqui a nossa igreja aqui no Brás, ok? Ressaltar uma última fala, Apocalipse 11. O Fernando falou uma coisa muito certa. E louvar aqui, se você entrar no Google para encerrar e a gente orar, e escrever assim. O Fernando tá aí na linha? Põe a voz. Sim, apóstolo. Por exemplo, o símbolo do Canadá é um canguru, né? Exatamente. Cada país é reconhecido. Austrália, né? Austrália é conhecido como um animal, como a Austrália. Os Estados Unidos é uma águia, né? É a águia. O Brasil, se não me engano, é o canarinho, é o papagaio. Papagaio, né? Se você coloca o símbolo, porque eu tava lendo aqui Apocalipse, né? Quando pôs o dragão atirado da terra, né? Vem aqui do céu, a besta do chifre, a cabeça, né? Os 10, a besta. E o texto diz, e deu-lhe o dragão o seu poder, né? Você vê, a cidade, o povo mais atingido foi a Itália. Então, o dragão, tá aqui, ó. Tem a imagem aí, produção? Mandei pra vocês a imagem do dragão, que é o símbolo da China, né? Isso é o símbolo da China, ó. Só não acredita quem não crê, né? Aonde a pandemia tomou-se forma? Aqui, ó. Lá na terra do dragão, é isso? Agora o rapaz da câmera vai ajudar aqui, ó. Hã? E deu o dragão o seu poder, a grande autoridade. Onde é que ela tomou força? Na Itália. É como o senhor sempre diz e nos ensina, que a Bíblia é feita, é escrita por três linguagens. E a figurativa, que são uma delas, a figura do dragão, ela está bem explícita aqui. E qualquer uma pessoa que colocar... E todas as epidemias, as últimas que vivemos, vieram da China. Exatamente. A H1N1, que é a peste, a espanhola, a gripe espanhola, que em 1918 matou 50 milhões de pessoas. Então, tipo a paulista cheia é 1 milhão de pessoas. Exato. Aquilo vezes 50 pessoas... Por exemplo, hoje Israel tem 8 milhões... Quantas pessoas? É cento e pouco. E a história já, né? Já. 8 milhões de pessoas moram em Israel. Vou dar um exemplo. O país já cento e poucos, né? Aí exagera. Mas, observe. A gripe espanhola matou quantas pessoas? 50 milhões até 100 milhões. Porque em 1918 não tinha muitos dados para poder colocar com exatidão. Mas como se fosse 6 vezes a população de Israel hoje. Meu Deus do céu. E como o senhor bem falou e colocou, as grandes epidemias, a maioria das vezes, vem da China. Exatamente. H1N1, as pestes. E pelo que eu tô vendo lá, eles comem bicho, comem rato, comem cobra, né? Comem tudo. Come tudo e come com sangue, que é uma coisa abominável para os filhos de Deus. Não, o Giovanni mandou para mim na hora do almoço, para encerrar, que eu vou orar agora, faltam 3 minutos. Ele tava almoçando, foi o diabo que usou ele. Na hora de usar, ele mandou... Pô, só o que eu recebi aqui. Uma criança comendo uma sopa de verme. O outro ia no mercado, pegava um sapo cru, parecia um sapo de macumba, cururu, mordia. É, fica dentro do aquário, vivo, a pessoa já chega lá e escolhe aquelas enguias elétricas, peixes... E eles ali na mesma hora já pega vivo e já abre a barriga e já começa a comer.
Espero que tenha o Ivan, o bispo, ou alguém aí que quiser. Aí, tô mandando também aí as imagens que o bispo Elton Bass mandou para mim, ele saindo de manhã, né? Algum do senhor... Ah, comemorar também aqui, ó, o Covid Alcolumbre está curado. Mais boa notícia, chegou, irmão, isso. Também aqui, o ministro Augusto Heleno também está curado de coronavírus. Tem boa notícia aí, Maurício. Não só desgraça, não. Põe coisa boa. Tá com o Ronaldo. Tem mais gente curada, né? Essa gripe não vai matar nosso povo, não vai matar nossa nação. Tem mais pessoas aí curadas, tem mais pessoas estabelecidas. Já mandei pro Ronaldo, só ele ter a boa vontade de mandar pro Maurício também. Mais pessoas curadas, mais gente. A pastora Fernanda tá acompanhando aí há pouco aqui, ó. Vem aqui, por favor, produção. Vamos lá, quem sabe faz ao vivo. Mandei aí. Aqui, ó. Esse aqui, o Estadão. Vamos lá. É possível? Vamos que eu tenho que orar. Dá zoom com força, macho. É o ministro, né? Ministro Augusto Heleno, né? Meu novo teste, coronavírus, deu negativo. Boa, glória a Deus. Glória a Deus. Aqui, ó. Opa, aê. Eu já falei, tira o QR Code. Ministro Alcolumbre está curado do Covid-19. Volta às atividades. Glória a Deus. Glória a Deus. Ministro também. Continua lá. Ministro. Põe o ministro, querido. Também o presidente Donald Trump. O ministro, né? O Augusto Heleno, né? Do Gabinete da Segurança. Também agora fez. Então as pessoas só falam coisa ruim. Contar coisa boa também, né? Glória a Deus.